né, aceitando os desafios. Eu já publiquei lá no Facebook lá, pessoal. Vocês já podem deixar seus desafios lá abaixo dos comentários lá do vídeo que eu fiz. Então, já tem um desafio separado aí que me mandaram lá. É do Wallace. Então, eu vou cumprir esse desafio que ele me mandou comer 2 ovos crus. Um desafio perdão. Um desafio fraco, né? Então eu vou cumprir esse desafio. Cola aqui comigo. Desafio agora aqui, pessoal, é tomando 2 ovos crus aqui, mano. Nossa, mano. Será que eu vou conseguir, velho? Bom, vamos ver. Tá. Não consigo, ó. Não, isso eu falo. E pessoal, sobrou um pouquinho aqui, ó. Mas eu tomei, galera. Não pensa que eu cuspi não, tá? Que eu tomei, que deu uma ânsia de vômito. Eu não podia soltar aqui na mesa. Mas eu soltei lá na pia lá de fora. Nossa senhora. Tem só um pouquinho aqui agora. Vamos ver se eu consigo aqui, galera. Claro, mano. Rapaz, desafio cumprido aí. Concluído. Concluído aí, Wallace. Tomei aqui tudo aqui, ó. Mas eu falo que eu não tomei, ó. Mas aquela parte lá que eu saí, que eu tava com ânsia de vômito, eu precisava soltar, tá ligado? Mas isso aí, desafio concluído aí, beleza? Se inscreve aí, você que é novo, que tá vendo o primeiro vídeo meu. Se inscreve aí, que tem vídeo, vai ter vídeo toda semana. Coloquem lá seus desafios lá, que eu vou cumprir, filho. Que eu vou cumprir, já tá aqui o primeiro, ó. Já tá aqui o primeiro, já deixa seu like aí, da hora. Firmeza? Desculpa. Firmeza? É nóis.